Aí, ó, minha primeira caixinha. Primeiro som que eu coloquei aqui, ó. Na Hilux. Ela tá toda desmontada ainda, ó. Esse barulho é da lona aqui, ó. Coloquei. E tá baixo assim é porque meu celular tem um equalizador. Eu regulei pra ficar assim. E só tem um alto-falante, ó. Desse tamanho. Mas é igual esse daqui, ó. Aqui é a minha outra caixinha. Tem essa.